bailinho, daqueles bailinhos bem gaiatos, sabe? Então tá bom, obrigado. O som do sucesso. Com Ademir Laurenti. Alô, amigos da Web Rádio. É com muito prazer que estamos aqui novamente para levar até você mais um programa Ademir Laurenti, edição do sucesso. Este programa tem a participação especial de Alana Valentina, Alexia, Gabriele, a Gabi, Alisson, o Rafael, o Rafinha. Supervisão e direção geral de Marta Janete. A partir de agora você vai comigo com muita alegria, muita emoção e mais um programa Ademir Laurenti, o som do sucesso. Quem quiser vencer na vida tem que fazer como os sábios, mesmo com a alma partida, ter o sorriso nos lábios. Sucesso no Brasil inteiro! Chico Rei, Paraná, Canarinho, prisioneiro. Sou aquele canarinho que cantou em seu terreiro, em frente sua janela eu cantava o dia inteiro.
Ademir Laurentiis, o som do sucesso. Aqui, agora, no Espigão do Brasil. Toda hora, tudo bem. Gente, nós estamos aqui novamente, lembrando você, gente, nós estamos vivendo uma pandemia, entendeu? É fundamental que você tome todos os cuidados necessários, todos os cuidados, porque, gente, o bicho é bravo, matando milhares de pessoas, entendeu? Milhões de pessoas infectadas. Então, todo cuidado que você puder ter é pouco. Quanto mais, melhor. Jamais saia sem máscara. Fundamental. Porque a máscara, ela protege até 75%. Entendeu? É como se você tivesse tomado uma vacina. E mesmo que você tomou a vacina, continue a usar máscara. Entendeu? Um dia, se Deus quiser, tudo isso vai passar. Tá bom? E vamos pra moda. Toca mais moda aí. Ademir Laurentiis e o som do sucesso. Alguém me empreste um telefone, por favor. Quero falar com ela, quero falar com ela. Senão o peito desse homem vai explodir de amor. Tô com saudade dela, tô com saudade dela. Coração tá doendo demais sem ela em minha vida. Tenho mesmo é que voltar atrás, não vejo outra saída. Eu pensei que pudesse esquecer esse amor e paguei de durão. Quebrei a cara, não consegui e me arrependi. Quero pedir perdão. Eu não sei se ela vai me atender, mas preciso fazer essa ligação. Alguém me empreste um telefone, por favor. Quero falar com ela, quero falar com ela. Senão o peito desse homem vai explodir de amor. Tô com saudade dela, tô com saudade dela. Oh, vida de cão! Coração tá doendo demais sem ela em minha vida. Tenho mesmo é que voltar atrás, não vejo outra saída. Eu pensei que pudesse esquecer esse amor e paguei de durão. Quebrei a cara, não consegui e me arrependi. Quero pedir perdão. Eu não sei se ela vai me atender, mas preciso fazer essa ligação. Alguém me empreste um telefone, por favor. Quero falar com ela, quero falar com ela. Senão o peito desse homem vai explodir
de amor. Tô com saudade dela, tô com saudade dela. Quero falar com ela, tô com saudade dela, tô com saudade dela. Quero falar com ela. Ademir Laurentiis e o som do sucesso. Aqui, agora, no Esticão do Brasil. Toda hora, tudo bem. Gente, eu quero lembrar você o seguinte. Você está no canal Ademir Laurentiis, o som do sucesso. Gente, se inscreva no nosso canal. É simples, não custa nada para você. É tão importante para a gente. Só você colocar o dedinho ali, inscrever no canal e deixa um like, muito importante. Aperta o sininho, toda vez que a gente tiver novidade você fica sabendo, entendeu? E coisas assim, por exemplo, ó, piadinha, conta uma piada pra nós aí, vai! Momento de descontração no som do sucesso. A piada do dia. A piada do dia. A piada do dia. A professora estava perguntando para os alunos o que os pais dos alunos faziam. Trabalhava com o quê? Perguntaram para a Mariazinha, falou, meu pai é dentista. Ele trabalha cuidando dos dentes das pessoas. E você, Juquinha, seu pai, o que ele faz? O meu pai é engenheiro. Ele trabalha construindo obras. Ô, Joãozinho, e você, o que seu pai faz? Meu pai é travesti numa boate. Ele dança de tanguinha, fica rebolando na boate. A turma chega, enfia dinheiro na tanguinha dele. Ele trabalha com isso, ele se pinta, se veste de mulher. Chocou todo mundo. Mas tudo bem, quando acabou a aula, o pessoal ia saindo, a professora chamou o Joãozinho e falou, Joãozinho, seu pai trabalha com isso? Então eu não sabia. Não vai nada, professor, trabalha com isso não, que eu fiquei com vergonha de dizer o que o meu pai faz. E o que ele faz, Joãozinho? Ele é deputado federal.